Da hora o Fatality, né? Eu achei da hora também. A galera tava meio assim dele não ser bem adaptado, né? Adaptaram bem pra caramba ele, velho. Errei de novo. Nossa. Por que dá pra você resolver? Ah, agora foi minha vez. Não sabia não, velho. Olha que milagre da tecnologia. Não. Um rolê aqui. Mas vem. Foda. Aí é Freud. Nossa, pegou. Eu sempre esqueço como é que funciona o rolê. Nunca lembro. Au! Ixi! Au! That hurt. That hurts as fuck. Boa, Elias. Jogou bem pra caralho agora. Oh, I won yet. Errei. Missed as fuck. This character is a genius. Repitam comigo, crianças. Eu nunca tiro sarro de alguém antes de ganhar todas. Cabaço. Aprende a jogar todas aí, mano. Beleza? Bundão. Paga mico na live aí pra nós. Ai, como eu adoro fazer isso. Nossa, amazing. Que sensação de conforto no coração. Rapaz, que sensação de conforto. Só concentrei e fui. Só concentrei e fui. Nossa, que maravilha. Agora você desliga o videogame e vai chorar no seu canto, seu imbecil.
Cara besta, velho. Nossa, eu adoro fazer isso. Viu que MK é mais salgado, gente? Na primeira partida. Vocês verem como é que tem gente demente? Na primeira partida, gente. Depois falam que essa porra aqui é saudável ainda, que esse jogo é legal, tá ligado? Com esse público não, mano. Desculpe. O cara nem quis outro. Não, eu faço? Então vamos, velho. Tem problema, cara. Joga aí. Ganhou uma e ficou mó contente me zoando. Você não me zoa, cara. Que é pior. Não, mas o jogo é bom. O jogo é bom, Eric. O jogo não é ruim, não, mano. O problema é quem joga, tá ligado? O jogo não é ruim. O problema é que a bagaça, a molecada que joga é tudo um bando de chorão babaca, tá ligado? Eu nem respondi o cara, eu só fui levando na moral. Eu falei, não, vamos ver. Sabe o que é o bagulho? Quem ri por último ri melhor? Foi exatamente isso. O cara achou que eu não ia manjar ele. Que ele ia ficar dando a string de low idiota dele lá. Eu não ia conseguir defender, tá ligado? Eu defendi a string e já não ganhou mais. Eu defendi a string e já não ganhou mais. Me deu um fatality achando que tava balando. Coitado. Coitado, cara. Ah lá, os caras é bundão, os caras não aceitam, ó. Fica caindo partido, os caras não jogam. Por que que será que não tem gente normalmente afetiva no online aqui, ou os caras param duas temporadas de jogar? Por que será? Eu tô mostrando ao vivo pra vocês, ó. Jogo saudável do caralho. Nossa, mas foi linda a vitória ainda. Nossa, já valeu pelo dia, já, filho. Já posso ir embora. Você viu que aí começou a perder e ficou mudinho, né? Perdeu a voz, tá ligado? Foi perder, a voz foi junto com ele. A voz foi junto com o cara. Ah, larga a mão. Scorpion. Aaron Black. Totalus Colosseum. Tóxico não tá nem pro começo, né, Gil? Vai fazer o quê? Rapaz, passou muito perto. O slide do Aaron vai longe, velho. Ai, areião. Sem barra, não quer adiantar muita coisa. Boa. É, fiz errado. Pegou certinho agora. Ai,
Caraca, pegou no fim do pulo, velho. Nem eu acreditei. Au! Ah, acabou a bateria bem no finalzinho, mas eu já tinha perdido já. A hora que eu comecei a tomar o último combo, acabou nele. Pronto. I'm already lost. Não, mas tava de boa. Não me afetou, tipo. Eu ia perder, tá ligado? Eu já tinha tomado no cu, então. Só adiou o inevitável. Por assim dizer. Au! Meu Deus, por ele correr e ficar abaixado. Abaixado não, né? Ele cai. Eu não consigo pegar nisso. Passei por baixo. Sai! Pegou. Esse eu não lembrava. Aí eu fiquei triste. Vixe. Ah, Fatal Blow dele é muito bom. Eu te acho, nem que seja. Round 2. Fight. Nossa, eu achei que fosse dar tempo. Deu crushing blow. Ixi. Au. Aí agora saiu, na terceira saiu. GG. Mas pior é que o Char é isso, Jill. Todo Aaron Black joga assim. Não tem o que fazer, ele é a voadora meia tela e zoning, tá ligado? Foi o que eu falei, MK tem uns Chars que você tem que jogar desse jeito, tá ligado? Não tem muito o que fazer. Ele é chato mesmo, simples assim, tá ligado? Pelo menos o cara jogou de boa e não ficou só exatamente fazendo a mesma fucking move, tá ligado? É um char chato mesmo de lidar, infelizmente. Por isso que MK também é um porre, tá ligado? Os jogos são meio chatos mesmo, dependendo do jogo é uma bosta. Tipo esse jogo, eu sabia que ia ser chato já. A hora que o cara catou um Black eu já imaginei já o que, ia vir por aí. Tem personagem que quando o cara cata, sabe que você vai passar raiva. Ou que vai dar trabalho. Nossa, hoje é dia. Vamos lá. Ó, da hora, a lupinha. Mas já valeu, né? Aquele Joker que a gente enfrentou na primeira já valeu por todas. Vamos.
Ai, eu esqueço do tiro. Sempre esqueço. Ah, meu saco. Oxi. Tá bom. Ah, o cara gosta de levantar estourando barra. Não! Round 2, fight. Olha! Pegou ainda. Caraca. Oxi. Pegou o segundo. Aí me dói. Aí dói no coração. Come over here. Ah, pulei. Pedi pra tomar. Tinha que ter esperado. Aí, não esperava. Não. Caguei. Nossa. Levei o grab. Pior que isso é tão estranho esse golpe. Eu nunca achei esse golpe da hora. Tipo, nem parece um grab, olha lá. Olha, um bagulho mó bizarro, né? GG. É, tipo, ergue um drone assim e passa, dá de cara no drone, tá ligado? É, parece um grab irônico mesmo, mas tudo bem que ela é filha de Johnny Cage, né? Tem umas coisas irônicas assim no moveset, né? Zoou o rolê, mas ainda assim, sei lá. Estranho? Ixi. Fuck, Sub-Zero. Skin clássica ainda. A lendária Mirror Match. Mirror Match não, né? Mas a lendária Partida do Século. Round 1. Boa. Nossa. Que porra. Tomei tudo. Nossa, tô fazendo mais nada também. Já fui bem aqui, esse cara. Já fiz algo. Não faço mais. Tomei o combo. Ah, esse lowzinho quebra, hein? Já era. Não? Agora já era. Fui fome. Vai mesmo. Se continuar assim. Ah, fui fome. Au. That hurts. Au. Puxa, de onde veio isso? Ah, isso eu já imaginava. Garanti esse round, né? Garanti. Você faz o
Ah, eu... como que é assim que eu fiz o barulho, velho? Nossa! Ixi! Meu Deus! Aí tá uma doideira aqui só. Boa! Uff! That hurts a lot! É, ele esperou. Uou! Look at that combo, bitch. Meu Deus, eu não acredito que eu fiz um bagulho desse. O desespero dos dois, cara. Ninguém tá fazendo nada quase. Mano, que porra foi essa no final? Caraca, isso foi muito estranho no final. Jesus, ninguém bateu, tá ligado? Ninguém bateu. Que jogo feio, cara, no final. Que jogo feio. Ninguém acertou nada. Todo mundo só dando rasteirinha. Jogo horrível. Nossa, tomar no cu, velho. Não consegui ganhar ainda, mano. Esse que é o pior. Ai, caralho. Tem que rir, velho. O cara tentou fazer matchup de Sub-Zero em mim, não deu certo. Ele no Sub-Zero não foi tanto também. Eu também tava em Chosque, filho. Eu tava em Chosque também. Pera aí, o cara quitou, é isso mesmo? Online. Combat League, ranked set. Não sei. Eu sei que caiu ali. Acho que durante a tela de seleção não dá problema se cair. Mas que foi estranho, foi. Ai, ó, que delícia jogar MK, gente. Agora vocês estão vendo ao vivo aqui que delícia que é. Jogar ao vivasse a cores aqui. Pô, Deus, quer ser profeta, mano? Vamos lá. O que a galera faz nisso aqui, Joe? Exatamente o que a galera faz, mano. Ai. Ai, eu tomei tudo. Esmelda, mas... consegui revidar. Eu também, mano. Eu ia acabar de falar isso. Eu acho no Psybot um char do caramba, velho. Eu quando jogo... Ah, na maioria, né? Quando não sabia fazer porra nenhuma no MK e começou a jogar. Começou por ele, tá ligado? E mantiveram a simplicidade do gameplay dele. Isso eu acho bacana. Hum.
Sub-Zero. Sub-Zero. Tank Garage Bunker. Round one. Boa. Au. Nossa, eu rolei justo pra trás. Aí eu pedi também pra tomar na raba. Eu falei, comba aí, velho. Take this damage for free, tá ligado? Round 2, fight! O Sonic a besta que deixa o cara no canto, teleporta pra ficar no canto no lugar do cara, tá ligado? Eu sou um gênio. ferro. Ô louco! Eu quero sair do canto. Dá pau. Eu não acredito nisso. Mano, olha o tanto que eu errei, cara. Eu errei 3 vezes e quase morri. Sabe por quê? Aqui, pra você sair do canto, ou melhor, se levantar rolando, tem que apertar os dois botões. E não leu o aperto dos dois botões. Aí eu levantei moscando uma, a outra eu levantei de burrice nela. E a outra eu errei de novo. Aí eu falei, pelo amor de Deus, funciona? Aí funcionou. Aí eu dei até o RA. RA não, né? Dei o Fatal Blow no final ainda, tá ligado? Ah, eu adoro catar esses caras que acham que só porque catou matchup que ganha, tipo, teoricamente Sub-Zero bate Scorpion na matchup e bate mesmo. O cara acha que vai ser frag free, tá ligado? Ele tentou de noob e não deu certo. Aí ele foi pro Sub-Zero. Eu já sabia que ele ia pro Sub-Zero. Tanto que por isso que ele pegou Sub-Zero repetir. Porque eu sabia. Todo mundo que apanha do Scorpion acha que pegar um Sub-Zero vai foder o Scorpion, tá ligado? Normal. Padrão demais até. Tô acostumado já. Que bom que eu meio que tenho o mindset pra punir, né, Sub-Zero. Então, não tomo tanto no cu. Scorpion. Sonya. Shirai Ryu Fire Gun. Mal, Jax, tá bom nesse jogo, Jill. Jax tá chataço aqui. Round 1, fight. Nossa, que eu fiz. Deu tempo. Porque ele só deu ajoelhada. Eita! Tomei. Nossa, que eu fiz a minha vida. Missão bem sucedida. Round 2, fight. Oh. Agora deu certo. Aí.
lá, eu nunca curti na real nenhum visual da Sony, tá ligado? Tipo, eu acho a Sony personagem ok, mas não curti, tipo, pra valer nenhum visual. Caguei, hein? Era pra eu ter tomado esse grab. Ah, pensamos igual. Olha, de 10 em 10 que os dois players dão o Fatal Blow junto, 9 eu perco. 9 eu dou depois, tá ligado? É padrão. Padrão. Oh, então eu erro pra caralho nessa hora. Alô? Bom, beleza. Vamos lá. Que eu fiz? Não era isso. Ah. Rapaz. Nossa, ainda errei o punch. Tá. Nossa, tomei na barriga. Ah, eu esqueci que pra emendar tem que ser do outro jeito. Aí eu comi barriga. Minha barriga, mas levei no grab ainda. Ainda bem que se pega na defesa, não conta que passou. Não. Olha o dano, velho. Onde já tá a vida? Sai. Dei sorte pra caraca. Isso foi mentiroso mesmo, até eu confesso. Caraca. Essa é uma das 10 lá que eu falei que dá certo. As outras eu não encaixo mais. Essa é a única vez que eu consegui. Um alma, vamos lá. Não, mano, Sony é o seguinte, se você mostrar ela erguendo ar na joelhada, esquece, velho. Vai 40% da vida. Mais ou menos. Moscou é. Mas tá bom, o que você tá fazendo? Já tá dando dano pra caralho. Tá batendo bastante já. Vamos ver. Uia, passei por dentro. Boa. Ah, pegou. Nossa, arrisquei demais ali. Eu morri. GG. Isso foi bom. 500? Quase 500. Sem disciplina. Round 2. Fight. Parou. Nossa, eu sempre esqueço. Não esqueço, mas eu tento punir, não dá. Agora eu achei que ia dar. Bem gastei. Nunca mais. Eu falo isso, dou umas pá de ver ainda. Não. Olha o dano, velho. Nem judiou.
Ai, não dá tempo. Nossa, GG. Boa, falei. É uma vez só, não dá certo as outras. Valeu, mano, valeu. Jogão. Beleza, vou adicionar você, mano, valeu. Boa, boa, boa. Ou essa foi no limite. Quase, velho, quase. Carinha gente boa, ó. Agora eu achei um gente boa no meio de um montão de lixo. Achei um carinha gente boa. No meio de um montão de trash, achei um legal. Joga bem o carinha de Sônia, vai tomar no cu. Isso que ele não faz mesmo os combos brutos. Ele falando ali, eu faço o máximo esse de 30%. Tem combo dela que vai 40%, 45% de boa. Quando é partida boa, quando é partida legal, eu jogo quieto, tá ligado? Você percebe que eu me concentro quando a partida tá da hora. Agora quando eu tô nem aí, eu falo bosta mesmo, foda-se tudo. Sai jogando aleatório, falo bosta. Agora quando a partida tá boa, eu me concentro. Acho que já caímos. Não recusou, que se foda também. Que se foda também. Me recusou. Pão. Fazer, né, no caso. Já vai acabar, vai dar 15 minutinhos ali. Eu vou fechar. Ó, o cara mandou já o pedido pra mim. Deixa eu aceitar ele já. Faltam pessoas legais assim nos onlines da vida. Pronto. Nossa, enquanto eu tava adicionando o cara, já apareceu outro. Shang Tsung's Island Ruins. Joguei muito pouco contra Shang Tsung, velho. Eu tenho uma stringzinha chata que eu lembro, né? Joguei muito pouco. Acho ele um share da hora também. Ô, louco, jamais. Vambora. Nossa, ah, beleza, agora acho que estabilizou. Ou não. Ô, louco. Tem char pior que ele ainda. Mas ele ainda ele é chatinho mesmo. Nossa, esse combo do Shang Tsung é da hora pra caralho. Vou tomar. Reptile. Fiz de novo, velho. Nossa, deu tempo? Cagado, defende low, velho. Ah. Nossa, eu falo. Não, acho que não, Ju. Luz. Ai. Fiquei no chão, mas adiantou muito. Boa. Fiz errado de novo. Agora eu defendi, só que não deu tempo. Nossa, não era pra pegar isso aí não. Nhe. Ah, a rasteirinha dele é tipo isso aí. Ai. Sorte. Não, não cancelei, não tinha barra. Aí eu errei. No! Caraca. Eu achei que eu ia errar também. Eu passei meio no sufoco. Vamos lá. Não, bastante.
Nossa. Ixi, tomei. Escapei a tempo. Nossa, nunca mais. Boa. Uau. Shaolin Trap Dungeon. Ah, mano, isso é foda. Pegou no final do fogo. Nossa, errou o segundo. Boa. Tomei. Quebrou meu peito. Ah, achei que ia ser o que quebra o peito. Sair daqui que não tá muito bom não. Nossa. Vamos ver. Eu vi. Mas tá foda mesmo. Errar, ferrou. Ah, já era também. Boa. Nossa, bem na hora do Just Block. Caraca. Oh, boa. Caraca. Nossa, aconteceu. Tomei. Tomei de novo. Agora deu tempo. Nossa, essa. Ainda bem que eu tinha barra pra sair, senão eu não ia conseguir sair. Oh, valeu, velho. Oh, que você também, mano. Valeu. Um abraço. Hoje tem gente que é legal. Do nada que eu tenho dois caras legais em seguida. Legal. Porra. Só pra mudar minha opinião do jogo. Não, tem muita gente cuzona aqui ainda. Eu dei uma sorte do caralho de catar esses dois caras e gente boa em seguida. Cara legal, cara legal. Joga legal também. É tipo olho verde em gente feia. Não, os caras é legal, mano. Falar desse jeito faz parecer que os caras não valem nada ali, tá ligado? Não. Mas sua analogia faz sentido. Sub-Zero. Não, eu vi do lado errado. Sub-Zero. Colosseum Beast Pen.
Acho que dá tempo de eu jogar mais essa, né? Acho que dá. Round one. Ai, machado. Puniu certinho. E eu fiz melda. Tomei. Oxi. Aí. Eu tinha defendido, por isso é estranho. Errei, pra variar. Só pra vocês saberem, viu? Eu jogo no analógico MK. Eu não aconselho ninguém a jogar MK no analógico. Mas eu acostumei a jogar todo estilo de jogo de luta. Assim. Só cutucou meu joelho ali, ganhou. Leve cutucado no joelho. Boa, esperou. Ai. Eu fiz melda. Ai, que ódio de errar o comando, velho. O cara já joga bem de sub-zero, aí eu tô errando. Esse slide é foda, mano. Olha isso, esse slide pune tudo quase que eu faço. É, fudeu. Qual que é esse? É o que ele congela o cara? É. Ele arranca a cabeça. Esse mesmo. Se fosse o Toba, já tinha dado conteúdo sangrento. Apesar que, de acordo com as leis do Toba, mudou isso aí. Quando é jogo, não tem mais problema. Diz a lenda que quando é jogo, não tem mais problema. Não tem uma porra. Então, não sei. Diz a lenda, porque eu não tô mais streamando o Toba, né? Por isso que eu falei, diz a lenda. I'm not so sure. Pegou. Boa. Errei o gancho. Isso é triste. Boa. Porra, pegou antes, velho. Aí. Boa. Leu-me certinho. Ah, quando o cara lê é foda. Rapaz, é o Shao Kahn rindo agora. Vamos lá. Mas foi da hora, valeu a risada, valeu a risada. Não deu. Que eu fiz? Eu achei que ia dar mais dano ainda. Agora os dois tá sem, velho. Vamos ao final round. Gelo fino. Boa. Hein? Tomei tudo. Tô tentando fisgar esse gancho no luz e não consegui. Nossa, aí não deu. Tomei o combo. Nossa. Morri. Nossa, deu tempo. Agora já era.
GG. Já era. O Brutality ainda. Habilidade congelar. Sub-Zero wins. Não deu pra reagir. Bem jogado. Online. Dá pra ir mais uma? É, pelo tempo ali, se achar rápido. Bom de MK é isso, achar rápido, né? Tem milhões de negros jogando. Tá, né? Acha bem rápido. Cara, tá pra subir. Sea of Blood. Primeira de hoje, né, velho? Não enfrentei nenhuma hoje. Eu já fiz merda. Sou foda do gancho dela, isso. Por ser com o cajado, pega longe e para uma porra. Cajado não, né? Bastão. Com o espaço dela, né? Mas vai longe para uma porcaria. Ela dá dois ainda, ela pode cancelar em dois. Essa bodega aí. Ó. Ó o alcance dessa porcaria, velho. Muito bom. Oi, eu punish. Já era. Round two, fight. Eita! Tomei. Ei, não é nem pra gastar barra, ele gastou. Parabéns. Ai! Sã? Insta punish. Pô, agora deu certo. Rush. Ué! Eu tava defendendo. Tá bom. Ué. Ok. Vejamos o que eu consigo fazer pra tomar menos na jabiraca. Vamos lá. Ai. Oxi. Ah, mano. Ah, entendi porque eu tomei. Não, agora eu entendi. Rapaz, o bagulho pega lá em cima, velho. Round 2, fight! Belo punish. Saco. Boa, de novo. Perks pega longe, velho. Uia! Olha essa porra, velho. É muito safe. Devia ter imaginado. Uhul! Morri, GG. É, essa não deu mesmo não. O cara subiu, né? Isso.
That don't goes well. Pior que hoje não foi um dia ruim, cara. Eu catei aqueles primeiros idiota lá, Badarosca, tá ligado? Aí eu catei uns gente boa, agora no fim eu catei esses caras que joga legal, mas com charmala de lidar. Foi um dia padrão. Teve pouquinho de sal, mas no geral foi legal. Vocês não viram xingando tanto assim. Ah, mas lá aquele carinha, o primeiro foi sem preço, fi. O que você tá com essa cara? Você tá com uma cara brava? Ah, então tá, é diferente. Sem precedentes. Sem precedentes, tá ligado? Quanto que eu tô no meu rating de vitórias? Eu tava um pouquinho positivo, agora eu devo tá quase meio a meio de novo, né? Vamos ver. Ou devo tá negativo. Não, tô positivo ainda, ó. 34-32, então eu joguei bem hoje. Se eu mantive o score positivo, tô 34-32 ainda. Eu deveria ter já quase subido, na verdade, né? Mas eu apoiei um pouquinho nas últimas, o que não me permitiu subir. Olha lá, dos meus amigos que jogam online, ó. Tá vendo? Tem o Kirito, tava aí na live agora há pouco, olha lá. Começou a jogar de novo agora, subindo. Tem um carinha, eu acho que ele tá grão-mestre. Ah, não, ele subiu, semideus? Ó, subiu. Tá jogando de Sônia. Tá semideus já. O cara joga bem, Robert. Só nós, tá ligado? Mais ninguém joga, porra da ranked. Por quê? Porque nós viram aqui o que a gente é propício a ter, tá ligado? Mas... hoje foi tranquilo, sério, perto dos dias que eu passo só nessa merda, hoje foi um dia gostoso de jogar ainda, tá ligado? Hoje foi gostosinho. O bom desse agora do MK é que ele tem crossplay com o Oni, não sei se com o Switch também, mas ele tem com o Oni. Com o Oni é garantido, ó lá. Você pode ativar o crossplay e aí você pode catar pessoas de outras plataformas. Então, dá uma... reanimada, menos na óbvia, na Ranked. Ranked ele separa por console, né? Que senão dá merda, principalmente por causa de netcode diferente. Aí as que dá, você pode fazer um casual versus aqui de crossplay. E você pode fazer sala crossplay também. Já é alguma coisa ter modos de jogo crossplay. Mas foi bom, velho. Hoje não foi ruim, não. Vou reclamar, não. Quando o jogo foi legal, foi legal. Teve os cancerígenos, mas nós batemos e demos risada. Então é o que importa. Ele deu risada. Batemos neles, demos risada junto. É nóis. Olha lá, eu tô mais ou menos na mesma quantidade de pontos quando eu joguei a temporada anterior, que é a 6, olha lá. Terminei em 1877, que eu joguei porque eu fiquei de saco cheio e parei. Agora eu tô jogando pelo menos um pouquinho por dia. Tô em campeão ali de 1823, 905. O cara parecia aquelas crianças, tá ligado? O Bully que fica enchendo o saco. Ô seu otário, ô seu boboca. Eu nem respondi, eu só fiquei em silêncio e falei, beleza. Vamos ver jogando se você se garante, tá ligado? Vamos ver jogando se você se garante. Aí beleza. Desci-lhe a porrada. Pra pagar mico em rede nacional aqui na Twitch inteira. Então é isso aí, pessoal. Parando por aqui, agora eu vou fazer minhas coisinhas. Se der, depois eu ponho o Supernatural aí pra não assistir. Começar a quinta temporada, né? Mas eu acho que eu vou fazer isso, vou voltar a jogar todo dia, pelo menos uma horinha de online de todos os jogos, tá ligado? De luta. Não precisa ser exatamente Ranked, eu vou mais em Ranked no MK e no Soul Calibur, porque tá achando gente agora, né? Em qualquer horário. Praticamente. O Tekken eu não sei se eu acharia em qualquer horário, por isso que eu prefiro ir pro For Fun. Mas se der na telha também, eu vou pra Ranked na próxima. E todo dia, se der, eu faço uma horinha de cada um, garante 3 horas de live diária aí, né? Pelo menos de gameplay. Então valeu, pessoal. Até a próxima. Fui!